que eu tenho. Depende, só não fica brava. Dá licença, tô estudando. Eu te prometo qualquer coisa. É só você falar. Eu te prometo qualquer coisa, é só você. Eu já falar. Disse que não. Ah, mas por quê? Bora, bora. Eu fui um burro. Eu te implorei. Eu fui um burro, você não tá me ouvindo? Eu tava fazendo coisas com meu pai. Foi mal, já falei. Agora meu pai tá e joga videogame.